Fala galera, tudo bom com vocês? Primeiro link da descrição, meu canal de música. Vai e confere o primeiro link da descrição, só vai e se inscreve lá e escuta sons e me segue no Instagram, tá aparecendo na tela. Confere meu canal de música, primeiro link da descrição. Vamos lá, react duplo canal do Sting Rap, Knife Meriodas, dono da gangue mais style. Um trapzinho. E o outro é rap do cara do Tale of God High School, que eu não sei como é o nome desse cara aqui. Jail Tag, não sei nem como é que ele fez um rap desse cara que mostrou tão pouco. Só se ele leu o mangá, a webcomic, sei lá o que. Mas tô falando besteira, vamos reagir a Knife Meriodas já. Já tá no beat, ei. O deck já tá na edit, ei. Sting só falou oh shit, ei, ei, ei. Dono da gangue mais style, os pecados capitais. Eu que mando nessa porra, pode respeitar o pai. Ela sabe como se faz, Elizabeth é demais. Yeah, yeah, Nanatsu no Taizai. Dono da gangue mais style, os pecados capitais. Eu que mando nessa porra, pode respeitar o pai. Ela sabe como se faz, Elizabeth é demais. Yeah, yeah, Nanatsu no Taizai. Moleque chave na nave fazendo money no high. Pode respeitar o pai, loirinho sabe que faz. Com a minha gang em Britânia fazendo estrago, yeah, yeah. Sabe que sou o mais brabo e eles querendo fuder, yeah. Sou o pecado da ira, cê sabe que não é mentira. Elizabeth cola no bar pra que eu possa te apalpar. Sentindo o seu batimento, adorando a mão da ira. Essa deusa não é santinha e eu posso te provar, yeah. Atrás dos sete pecados, Hendrickson vacilão, você não pode me vencer. Sabe que eu vou te deter, em Berna fazendo estoque do produto que vou vender. Dono da gangue mais style, os pecados capitais. Eu que mando nessa porra, pode respeitar o pai. Ela sabe como se faz, Elizabeth é demais. Yeah, yeah, Nanatsu no Taizai. Dono da gangue mais style, os pecados capitais. Eu que mando nessa porra, pode respeitar o pai. Ela sabe como se faz, Elizabeth é demais. Vene clone de Jin, tô fazendo. Essa beat pira nesse menino marrento. Sabe que eu sorrio vendo você sofrendo. Acelero de Camaro no carro, você gemendo. Já tô com a marca do demônio. Fraude contra mim, tá se cagando. Corpo coberto por chamas negras. Me chame de terror dos humanos. Em Britânia tô fazendo estrago. Vendo a verde, tô na beat pra dar um trago. Se mexer com a minha mina, te amar. Chapéu de javali é putaria pra cá. Veja minha flame, gangbang. Navego por esse leme. Reflito seu recalque, full counter game. Dark flame, repense, cê não entende. Assalto é foda, compreende. Vou fazer cê ir pro inferno queimando eternamente. Dono da gangue mais style, os pecados capitais. Eu que mando nessa porra, pode respeitar o pai. Ela sabe como se faz, Elizabeth é demais. Yeah, yeah, Nanatsu no Taizai. Dono da gangue mais style, os pecados capitais. Eu que mando nessa porra, pode respeitar o pai. Ela sabe como se faz, Elizabeth é demais. Yeah, yeah, Nanatsu no Taizai. Tá aí, trapzera do Sting, rapaz. O Sting, ele vem na seguida de dois trap, né? Um do Ban e hoje do Meliodas. Cara, que por mim tá muito bom, tá muito bom. Bem mais 18, bem mais 18 aí, né? Caraca, o Sting pegou bem pesado nessas letras, mas muito bom, a vibe muito boa. Trapzinho também, tem umas variações de flow aqui. E tem aquele flowzinho clássico de todos os caras faz, né? Sempre coloca em, quando vai fazer trap. E muito bom, muito bom, muito bom. E qualidade absurda, bicho, também. Ele melhorou demais a qualidade, a voz dele também tá muito boa. Vamos lá, rap do Jail Tank, de Tale of God High School. Que esse anime, cara, esse anime é insanamente insano de bom, cara. Não. Já. Yo!
Sting. Jackal. No dia de chuva não vou me esquecer. Minha mãe sorrindo ao me abandonar. Aprendi que no mundo precisa de mais poder. E quem não conquistar no mundo é chamado de falha. Passa alguns anos na final do campeonato, yeah. Eu vou vencer, não importa os meios e seus resultados. Só que naquele dia fico desamparado. Você mostrou pra mim mesmo que eu era fraco. Eu quero ter mais poder pra quebrar nossa diferença. E eu vou superar você usando todo meu dinheiro e toda minha influência. No torneio vou derrotar esse mago. Você começou a me irritar, então vou matá-lo. Faço surgir do ar dentes de tubarão. Arranco a perna da sua amiga sem demonstrar compaixão. Como um tubarão, a espreita pra te matar. Digerindo a sua carne depois de te devorar. Nesse torneio vou fazer chacina até eu tirar sua vida. A marca que vem da minha força e meu corpo é criada pela cobiça. Observo o poder de Deus, controlo o ar movendo minha mão. Sinto temor e a busca pelo sangue vinda do meu megalodon. Eu não consigo te ultrapassar, meu GP em habilidade especial. Então é assim que se sente um Deus. Na ganância surge o demônio de Jackal. Você já não é mais tão forte, entenda a nossa diferença. Com uma mão te arrasto pela cabeça e quebro a arena. Cada golpe que me acerta, sorrio com seus ataques. Pode cortar meu corpo, mas eu bloqueio. Pode usar a nova caldas que eu absorvo sua habilidade. Devolvo a sua transformação com a liberação. Libero tudo que absorvi. Esse poder estando na minha mão, sua cara de desespero apenas faz ouvir. Não vou vencer por qualquer meio necessário pra buscar mais poder. Eu mato até aliados. Me multiplico em centenas. Que morrem seus ataques, não pode ultrapassar minha defesa. Absorvendo um Deus, manipulo o oceano. Movo meu dedo e quebro montanhas em um instante. Então esse é o poder de um Deus. Eu já não sou mais um. Te apagar dessa terra e nadar nesse mar de sono. Um tubarão, respeito pra te matar. Digerindo a sua carne depois de te devorar. Nesse torneio vou fazer chacina até eu tirar sua vida. A marca que vem da minha força e meu corpo é criada pela cobiça. Observo o poder de Deus, controlo o ar movendo minha mão. Sinto temor e a busca pelo sangue vinda do meu megalodon. Eu não consigo desculpa, eu posso meu GP em habilidade especial. Então é assim que se sente um Deus. Cê tá louco, Sting? Ele veio de um trap pra um rock, cara. Cê tá louco? Que insano aqui, cara. Esse cara deve ser muito insano, né? Teve uma aparência dele ali. Ele fica assim ainda no anime. Ele não ficou assim. Será que de um tempo pra cá, desse episódio pra cá, ele vai se transformar nisso? Bicho, que rockzera pesada, viu? Do Sting, cara, mas tá muito bom. O cara deu cada grito lá, aqueles gritos de cara que gosta de gritar rock, cê é louco. O inimigo tá de parabéns, esse beat ficou muito bom, cara. E também esse personagem, não tenho muito dizer desse personagem aqui, mas esse cara deve ser insano, viu? Ele já é insano quando ele apareceu no anime, né? Eu sei que ele quer vingança com aquele cara que se tornou amigo do protagonista, né? Mas, caraca. É isso aí, né? Link dos vídeos na descrição, vai lá, confere. E confere primeiro link da descrição do meu canal de rap. Primeiro link da descrição, vai. Já foi? Se inscreveu lá? Então, até o próximo react.